exemplo da Papagiba. Bom dia pra vocês também. Acabei de acordar, tô falando meio baixo porque o Júnior está dormindo. Hoje vocês vão acompanhar o meu dia, tá? Na verdade, o meu dia até o banco e depois o banco, porque lá no banco a pessoa fica off. Vem, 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 vem. Você não vai comer? Vai lá, amor. Ime. Calma, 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 calma. Joga no chão. Ih, chegou o prédio, agora acabou a brincadeira. Não é pra fazer assim. Acabei de fazer uma chapinha aqui no meu cabelo. Ontem eu dormi com ele meio úmido. Não façam isso, por favor, porque não é bom pro couro cabeludo, nem pro cabelo. Mas, assim, ele não tava molhado. Ele tava um pouco úmido porque eu deixei secar meu cabelo natural ontem. Não quis passar secador. Então ele dá uma leve ondulada. Se eu seco ele normal, assim, com secador, ele já fica meio liso, sabe? Então, hoje eu passei uma chapinha. E olha só como está meu cabelo, tá bem comprido. E tem horas que eu fico na dúvida se eu corto, se eu deixo assim. Ô, vida de mulher, né? Gente, tô indo pro banco, tô super atrasada e eu sempre me atraso quando eu resolvo filmar. Incrível. Tô saindo de casa agora e provavelmente a câmera vai desabar quando começar a andar, porque eu não consegui encaixá-la muito bem. Então, é isso. Ah, uma coisa que me perguntaram, provavelmente a câmera vai cair agora. Vamos ver se vai cair ou não. Uma coisa que eu queria explicar pra vocês, no último vlog que eu fiz assim meio do dia a dia, me perguntaram por que que eu não mostrei meu almoço. Gente, na verdade, eu só tenho um intervalo de almoço, porque eu trabalho 6 horas no banco. Então, eu não tenho uma hora e meia de almoço, tipo assim, é 20 minutinhos, ó. Come e já volto a atender, porque eu trabalho 6 horas direto, então, até gosto disso, porque eu saio mais cedo de casa. Saio mais tarde de casa e chego mais cedo. Então é isso, gente, eu vou dirigir aqui. Tô atrasadérrima. E depois que eu sair do banco eu volto a filmar pra vocês. Acabei de sair do banco. Agora são 4h20 mais ou menos. E eu preciso passar no mercado, comprar algumas coisas. Aí eu vou pra casa. E pense numa pessoa arrependida que não lava roupa. Estou muito arrependida porque deu muito sol e tá um calor hoje. Teria secado tudo. Deixa eu fechar os vidros pro ar-condicionado ficar mais geladinho. Hoje eu tenho uma janta também. E aquela janta do... Na verdade eu vou provar um prato do Festival Gastronômico que vai ter aqui em São Bento do Sul. Eu vou no Open Beer, daí eu vou mostrar lá pra vocês um pouquinho. E, gente, então é isso. Tirei minha blusa que tá muito quente. Meu Deus do céu. Calor hoje. Vou desligar a câmera aqui que agora eu vou dirigir. Já cheguei em casa, vou mostrar o que eu comprei, porque vocês gostam de saber, né? Eu já tô ligada. Comprei pimentão amarelo, gosto de fazer salada, rúcula, banana, alface americano. É o americano que fala? É, né? Isso, alface americana. Ricota, porque, né, quero fazer de novo aquele meu salgado que eu postei aqui, aquela torta de ricota. Aí eu comprei dessa marca aqui pra ver se é boa, porque aquela outra eu não gostei muito. Mas já gosto muito do queijo prato da Lacilelo, né, porque a outra ricota que eu comprei é dessa mesma marca aqui e eu não achei ela tão saborosa.
Aí comprei os lencinhos umedecidos da Simple. Comprei tapioca, dessa marca aqui, Pinduca. Isso daqui pros gatos, eu gosto de dar pra eles, assim, tipo, depois que eu passo o pentinho, que eu limpo eles, que a gente corta a unha, a gente dá um petisco pra eles ficarem felizes. Aí eles se habituam de que eles vão ganhar alguma coisinha depois, sabe? Eles não ficam reinando tanto. Comprei disquinho de algodão pra tirar make. Isso daqui, ele é um tira-manchas, eu sempre gosto de ter isso, porque às vezes cai alguma coisa que não sai na lavagem, assim, da máquina normal. Aí você coloca um pouquinho disso daqui com uma água quente e ele tira a mancha, sabe? Só tem que cuidar um pouquinho com tecido colorido, quando tem desenho, essas coisas assim, ou quando tem algum brilhinho grudado, porque ele pode tirar também, sabe? Aí isso daqui é leite semidesnatado, um absorvente. E é isso que eu comprei no mercado hoje. Gente, recebidos em primeira mão da Meu Sachê. Oi, gente, que lindo! Olha só, esse aqui, ó, esse é o Instagram, Meu Sachê. Tudo feito à mão. A Camila, ela é minha vizinha. E daí ela trouxe aqui pra dar uma olhadinha. Ai, amei, vou abrir tudo. Posicionei a câmera aqui, então vamos lá. Aqui tem uma caixinha com coisinhas, acho que pra pendurar na árvore de Natal. Ai, que amor. Olha só, que fofo. Eu ainda não tinha decidido se eu ia fazer a árvore de Natal, mas depois dessa terei que fazer. Olha só, são as... Como é que fala isso daqui? Eu esqueci o nome. Dos negocinhos que levam a... Gente, tô péssima. Como é que é o nome disso aqui mesmo? Enfim, uma hora eu lembro. Ai, adorei. Hiena? Não, trena. Meu Deus, trenó. E como é que é? Trenó. E quem mais? Tá tenso aqui, gente. Acho que eu tô... E tá tudo cheiroso. Aí isso aqui. Ai, meu Deus, o que que é isso aqui? Um trevo. Olha. Um trevo. Com cheirinho. É um trevo de 4 folhas pra colocar no carro. Lógico que eu vou colocar, tô precisando, inclusive raspei todo o carro esses dias no pilar. Primeira vez que eu faço isso na vida. Ai, gente, que fofo. Olha isso. Vem um cheirinho pra você espirrar. Amei. Olha, vem tudo em caixinha, personalizado. Olha só que mimo legal. Agora isso, não, primeiro eu vou mostrar esse daqui, aquele ali eu vou deixar por último. Porta-copos de gatinho, meu Deus, olha só. Vem o selinho do Meu Sachê. Isso não estava previsto para o vídeo de hoje. Eu ia direto lá para o restaurante. Tava lavando a louça aqui em casa, deixando organizado, recolhendo lixo. Recolhendo lixo não, levando lixo para fora. Oh, meu Deus, olha que fofo. Olha, são 4 cabecinhas de gatinho. 2 clarinhas e 2 escurinhas. Nossa, muito fofo. Amei. Amei mesmo. Adoro esse tipo de coisa. Agora esse daqui tem fotos. Fotos surpresas, eu não sei. Mas é alguma coisa pra eu pendurar, pelo que eu entendi. Não, ai, gente. Tem até a foto do meu pai. Ai, que lindo. Me emocionei aqui, desculpa. Olha só. Tive que dar um pause no vídeo, porque eu não tava esperando essa emoção nesse momento. Ai, gente, amei. Tem foto da Leona, do Brad, da minha mãe, do meu pai, do Júnior. Lê, para de morder aqui, amor. Sai. A Lê subiu em cima da mesa. Me distraí, ela subiu. Gente, amei, Camila. Meu Deus. Não tenho nem como agradecer. Amei. Lindo, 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 lindo. Obrigada de coração. Sigam o Meu Sachê, gente. Sigam lá. Vou deixar o Instagram aqui embaixo. Olha a emoção da pessoa aqui, né? Merece vocês irem lá seguir.
Eu e a Lê temos mais um recebido pra mostrar. Esse aqui eu peguei no sábado. Vou aproveitar já a oportunidade de mostrar. É um biquíni e uma saída de praia. Vamos colocar tudo aqui. Então, eu recebi esse biquíni da Sublime, moda íntima. Aqui tá a logo delas. E quem, né, me atendeu foi a Bruna. A Bruna é uma linda. E fizeram com todo carinho pra mim. Isso daqui foi eu que escolhi o modelo, escolhi a tecido, né? Tudo que, como que eu queria o biquíni. Lê, não faz assim. Que você... Não! Para! É meu! Então, ele tem, né, esse detalhe aqui, ó, que eu acho bem bonito. Que é tipo essas franjinhas aqui. A calcinha do biquíni também, bem legal. Assim, mais grandinha do lado, daí dá uma apertadinha nas bordinhas de catupiry. E também uma saída de praia, gente, olha que linda. Ela tem aqui pra você regular. E ela tem essa transparência, olha só que bonito. Um tecido bem molinho. Então... né, meu conjuntinho, já tem um biquíni novo pra ir pra praia. Então, quero agradecer pelo mimo, pelo presente. Amei, vou deixar o Instagram aqui embaixo no box de informações pra vocês seguirem. E o preço delas, gente, é muito bom. Sério, vale a pena. Você pode escolher a parte de cima de um jeito, a parte de baixo de outro. Enfim, é muito legal. Eu vou retocar a make agora, porque eu vou lá no Open Beer, que é um restaurante aqui da cidade, que tá participando do festival gastronômico. São, vamos ver aqui bem certinho todos os restaurantes que estão participando. Assim, essa semana eu vou provar alguns pratos. A Rebeca, do blog da Rê, vai provar outros. E daí semana que vem começa o festival gastronômico. Deixa eu entrar aqui no Instagram, Gastronomia SPS. Então, assim, ó, deixa eu abrir aqui a página. Quem vai participar? É o restaurante Alcaparras Grill, que fica no shopping, o Open Beer. O restaurante Edelweiss, que é de comida típica alemã. O Empório do Sabor, que fica no Hiper, lá no Germânia. A Pizzaria Napolitana e o Hotel Serra Alta. Acontece do dia 19 a 23 de novembro, então começa segunda-feira e termina na sexta-feira que vem. E funciona assim, esses restaurantes, eles criaram um prato com a geleia Blaskowski. Essa geleia também é aqui de São Bento do Sul, é uma geleia natural, bem bacana. E esse prato, ele tem um valor único de R$ 29,90. Então, eu vou hoje lá no Open Beer, eu vou provar esse prato. E se você for lá na semana que vem, você vai pagar R$ 29,90. Ele é um preço bem mais baixo do que o normal do cardápio. E eu achei a ideia muito legal, porque querendo ou não, promove cultura, turismo, movimenta a cidade de alguma forma, né? Então, hoje eu vou lá no Open Beer, vou mostrar pra vocês um pouquinho do prato, vou falar o que eu achei, deixa eu até mostrar aqui pra vocês. É um lombo de porco com amêndoas ao molho de geleia de Physalis, acompanhado de batata que legal, não sei falar, depois eu vou perguntar como é que pronuncia lá no restaurante. E o preço único de R$ 29,90, muito legal. Olha aqui a fotinho, vai dar pra ver a fotinho do prato? Dá, né? Minha make da vida nude, como sempre, amo. Estou com um cardigan rosa da Conquiste. Sou apaixonada por essa marca. Então é isso, vou esperar o Júnior chegar e daí eu mostro lá no restaurante pra vocês.
Já tô aqui no Open Beer, daí só pra contar pra vocês um pouquinho da história, que antes era uma cervejaria, foi fundada em 98 e até 2007, daí eles abriram a adega de vinhos e agora tem um restaurante. Eles fazem vários tipos de culinárias aqui, como noites temáticas, degustações, almoços típicos e alguns bufês customizados. Aqui dentro tem uma adega, dentro do restaurante. Os vinhos chiquérrimos. O Nego. Vamos comprar um? Já tô aqui apreciando o prato e eu já gostei, assim, das primeiras garfadas. E assim, ó, ele é bem grandinho, vem bastante batata, vem três postas. É postas ou fala de lombo? E dá pra comer bem. O que você achou do prato? Gostou? Uhum. Muito bom, gente. Falou pra mim falar isso? E o vestido quente não pousou? Já estou em casa e com a barriga bem cheia, porque eu comi muito. O prato é muito bom, a mistura do salgado com a geleia, com o doce, né? É muito bom, eu gosto dessa mistura, não sei vocês, mas eu amo. Então fica o convite pra quem é aqui da região pra prestigiar semana que vem o Festival Gastronômico. Acontece de segunda a sexta, dia 19 e dia 23, são 6 restaurantes, como eu já falei pra vocês. E tem 2 novidades. Pra quem for em um dos restaurantes, vai ganhar um cupomzinho. Se você preencher 4 selos, né, se você comprar 4 pratos, você vai concorrer a uma cesta de produtos da Blaskovski. E se você for em qualquer um dos restaurantes e comer um dos pratos, né, comprar um dos pratos do festival, você ganha uma geleia, um vidrinho pequenininho da Blaskovski, pra você conhecer a geleia e tal. Então é uma ideia bem legal, espero que vocês tenham gostado dessa novidade. Então é isso, gente, vou finalizar o vlog por aqui, porque eu acho que até... porque eu acho que ele deve ter ficado enorme, porque aconteceu muita coisa hoje. Então é isso, deixa o seu like se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, me segue nas redes sociais, que é o Adri Momento Maquiagem. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.